even get to cross. Tudo certo com vocês? Então eu estou aqui com o segundo episódio de Total Overdose, galera. Eita porra. Então vamos lá com a nossa missão aqui. Vamos corrigir aqui. Porque no PlayStation 2 eu não sabia combinar, galera. Então, pô, vamos lá. A gente parou aqui nessa missão aqui desse cara aqui, ó. Olha aqui no meio da rua. Opa, pegar esse especial aqui. Da missão ao save, missão de sucesso. Nossa, eu lembro dessa missão, cara. Tornado. Nossa, acho que essa quest aqui é mais um tutorial. Então, galera, esse aqui é o tornado, galera. Vamos lá, como viu o tornado, hein? Aí, não sei usar aqui o tornado, peraí. Tá bom, quero saber como usa o tornado. Ah, não. Settings, qualidade gráfica, ó, tem como mexer nisso? Deixa eu ver. Tá muito sensível. Melhor. Tá, o tornado. Ó, aqui, ó. Que e é o left point. Huracan! Aí mata todo mundo ao redor. Não, tudo mesmo. Até os obstáculos. Cadê? Chegar aqui. Falar com o nosso mexicano. Golden. Ativar aqui. Oi, oi, oi. Não é o. Golden Gun! Ah, tá. É foda, pegar aqui. Boa, boa, boa. Tem mais papel aqui. E ele vai te ensinando. Não, o El Toro eu não lembro muito, porque tem muito tempo que eu não jogo, mas eu acho que esse pra mim era o melhor, galera. Tá. É Toro! Ah. Olha que viagem, cara. Nossa, acho que esse é o mais louco, mas esse aqui também é bom. Não, esses todos são bons. Só pela foto vocês já devem saber já. Yachi! Já acabou esse tutorial aqui, né? Acabou. Sei nem que eu fiz essa merda. Tá dando missão ainda? Mas, sabe se isso é opcional e eu tô igual um retardado fazendo isso? Deixa eu só terminar. Nada
acho que isso não é missão não. Só que o meu alerta dá pra ter muito inimigo por cima. Spicy move! Matar todos o sistema de combate mesmo nesse jogo que é bem simples, cara. Bem simples. Tem que matar antes dessa rodinha fechar. Se eu não me engano. Puxa. Tá boa. Ah, o que você quer pegar aqui, armas? 4. Cadê o número 4? Deixa eu ver se dá pra sair disso daqui, porque eu não sou muito de tutorial, tá ligado? Ah não, isso não é obrigatório não. Eu fiz de bobeira mesmo. Vamos lá, vamos sair daqui. Então tem missão, deixa eu pegar um carro aqui. Como eu disse, galera, isso é tipo GTA. Cadê? Vem cá. Eita, porra. Que acha? Você tá louco? Você tá completamente louco? Esses meios que eu falo, muito engraçado. Vamos lá. Nossa, pensei que a vida ia cair, mas não é isso. Ficou naquele ícone amarelo aqui. É aqui mesmo. Ele tá aí, né? Tá, o cara tá dentro do carro. Você tá louco? Você tá completamente louco? Olá, senhor Cruz. Interesting new undercover look with beard and all. Anyway, Marco tells me you need something. If you need anything else, just come and talk to me, you know. Hey little bro, your first contact is called Rat, located in the red light district. Find him at a bar called El Mancho. Great. Tell me something, are you going to have this attitude all the way through this mission? Yep. Thought so. Hola, chica guapa. I'm looking for Marco, alias the Rat. You asshole, Cruz. Don't pretend we never met. What was that? I goddamn near lost my nose. And I like it. I like breathing through it. I don't know why I'm telling you this, but your friend, the Rat, is playing poker with Los Hermanos Vigilio inside the bar. And apparently, he's winning too much. Whoa, that's Marco. You need him alive. Save his sorry ass. Eita, porra. Oh. Run, amigo, andale. Let's get to my car. Aqui é pra salvar? Salva. Pra eu não começar tudo de novo quando falecer. É bem difícil morrer nesse jogo aqui. Né? Fire on the wall! Pra prevenir, né? Opa, olha, tá vendo que esse jogo é errado. Opa! Pera, nossa, olha lá. Tá bom, calma. You ate your last burrito, pal. Run, amigo, run! Yo, you can't do it. Show us what you can. He's all about.
estava escondido ali da vida. Opa! Inimigo? Esse mexicano rostinho aí não faz muito bem. Olha que foda que a gente jogou, mano. Nossa, nossa, é um duplo toque de dedo. Só que eu, ok. O cara vira as costas pro inimigo. Golden Gun! Hã? Oh, não, não, não. Ah, o Control faz isso também, né? Ó. Oh. Da hora. Amigo, você é muito bom com sua arma. Eu reconheço esse jogo quando eu jogava de PlayStation 2. Não, mano, eu não tô afim de salvar, não. Ok, eu vou na porrada, vamos na porrada. Ah, cadê? Yeah. Sumiu! There's a side entrance to the big parking structure. Go to the third floor. Essas primeiras missões são sempre legalzinhas. Pistola. Mas eu vou com a dúzia de canto cerrado, né? Oh, essa foi show. You ate your last burrito, pal. Jogo é antigo, mas cara, é Golden Gun. Nossa, peguei. Nossa, é o pouco que pode pegar, mas eu não. Quero matar mais. Nossa, ali embaixo é a vida do cara, mano. Ele morre também, caralho. Easy, amigo. You drive. I got too many tequilas on me. Bora. Eu tenho que tomar a gente aqui, ó. É grande isso, cara. Tem uma rampa aqui. Se não tiver, eu que tomar o. Ó, falei. Bora, espera aí. Eita, eita porra. Hold on, Cruz. So got to recap. Your crazy brother is on the loose somewhere out there, where he's running about like a lunatic. And if that isn't bad enough, he's working for us. I know what you're saying, sir. But if you'll just let me finish the story. Pula, tchau. Não quero saber. Já acabou? Acabou. Não demais. Fazer uma missão só por vídeo fica escroto. Então vamos fazer mais missões. Mais um pouquinho, o vídeo não ficar tão curto. Cadê? Vamos com essa caminhonete mesmo, que eu gostei dela. Fazer mais uma missão, vamos lá. Esse lugar é muito confuso, cara. Nossa, não dá pra fazer isso com essa caminhonete. Eita porra.
essa porra. Saca da minha coxa. Shut up and stop breathing chili in my face. Eu não entendi aqui, né? Você que tá abaixo de perto. Nossa, a buzina. Quantos tiros de pistola pra matar? É, o polícia que atua, né? Eu chego matando todo mundo e levo um monte de tiro e eu nem sinto, né? Tá vendo? Eu consigo acertar o barril. Spicy move! Se assim, você tá procurando um jogo de ação, esse aqui é o melhor. Um dos melhores, né? Porque tem muito jogo bom aí também, mais atualizado, né? Vou ter que matar todos esses vigilos aqui. Fechou então, cara. Essa é a missão, né, galera? Lá em cima que eu não peguei ainda. El Mariachi! Uma missão da história, cara. Eu acho que tem que fazer essas partes bloqueadas da história. Acho que a da história é aquela ali que tá o negócio. Então, galera, esse vídeo vai ficando por aqui. Se você gostou, clique no gostei, são as favoritos para ter mais conteúdo do canal. Então é isso, galera. Falou!